aí? A turma... Não, primeiro eu vou chamar o balezinho, né? Vem as minhocas elétricas. Tudo bem? Tudo bem com vocês? É, e eu não sou lindo? Ai, ai, ai. Música, maestro! Vem aí! Vamos aplaudir o vovô Raul, Alice e Biel! Você pode acompanhar esse quadro e todo o programa do Raul no YouTube. Tem aí, vamos aplaudir. Tem um quadro, vamos aplaudir. Vocês acompanham no YouTube. Já acompanhou? Sim. Você já viu? Eu assisto. Eu assisto também. Eu adoro. Você fala o que você está falando? Ninguém entendeu o que você falou. Falei que eu assisto e adoro. Que eles você também assiste deviam assistir. E adora. Sim. Que eles também deveriam assistir. Você está falando meio inglês, sei lá. Bom, segura aí, vovô Raul, vai para lá que eu vou fazer uma merchan. Vamos lá, vovô Raul.
Essa música aí do Ru, Ru, Ru. É do vovô Raul? É. Todo sábado vocês vão cantar isso? Todo sábado. Calma, vocês gostam? Sim! Sim, a gente vai. A Vitória gosta de qualquer coisa, pô. Ela gosta até de mim. Por que você não gosta? Ah, mas quem que não gosta do senhor? Tudo. Mas quem que não gosta do senhor? Quem não gosta de mim? É. Você. Ah, eu amo. Oi. Tá doido? Mas todo programa é ru. Tá, a gente vai dar uma mudada. Música, maestro. Vocês cantaram metade? Não. A gente cantou ela inteira. Vocês não cantaram metade? Não. É a música da Mari. Puxa saco. Eu achei que elas cantaram metade só. Não, você quer que a gente canta mais? Ele gostou, gente! Ele gostou! Ele gostou! Semana que vem... Você gostou, vai, fala. Semana que vem, eu não quero aquele Você falou que não queria, a gente cantou outra. Aliás, não quero. A semana que vem, vocês dois estão de folga. Não! A gente não tá de folga, não. Não, a gente ainda tá em março. Nem estamos ainda em dezembro pra estar de folga.
Em julho tem, né? Em julho tem férias. Como que a gente falou isso? Em julho tem férias. E você vai querer então, receber férias? Ah, não sei, só em dezembro. Vou pensar. Olha, semana que vem vocês não precisam vir. Imagina! A gente faz questão. A gente quer. E vem aquele negócio de existe mais o ru. Não existe. Se um senhor não quer, não existe. É. Não. Eu preciso saber se vocês querem que o vovô Raul faz ru. Vocês querem? Sim! A produção também? Não aguenta, Chico! Raul! Eu não aguento isso! Pode sentar as duas. Vem aí!